Localizado em Cotia, a 30 quilômetros de São Paulo, o parque ocupa uma área de mais de 350 mil metros quadrados em meio a um remanescente de mata atlântica. A presença da vegetação nativa dá um clima especial ao passeio, tornando cada momento mais tranquilo e agradável, como se cada passo fosse uma pequena imersão na natureza.